Fala galera, tudo bem? Neste vídeo iremos ver vários takes feitos com o drone Fimi Mini 3 da Xiaomi. Esses takes foram feitos aqui na região de Aldeia, com o foco no ipê amarelo, que é uma das árvores mais emblemáticas do Brasil, conhecido por sua exuberante floração que tem paisagens de amarelo vibrante. Espero que gostem do resultado. Não se esqueçam de curtir, comentar e seguir para ver mais vídeos como este. Até a próxima!